caminhos estão cheios de história. O Caminho Velho, trecho mais antigo da Estrada Real, saía de Paraty, no litoral, vencia a Garganta do Imbaú, chegava em Terras Altas, onde está São João del Rei e Tiradentes, ao sul de Minas Gerais, e daí rumava para Ouro Preto, a antiga Vila Rica. Essa rota abriu caminho para se chegar às minas de ouro e por ali passaram tropas carregadas de mercadorias, gente, metais e pedras preciosas. O Caminho Velho, da Estrada Real, foi feito por quem tem paixão. Foi feito pelos homens do caminho. Nosso grupo de cavaleiros começa agora a jornada final do Caminho Velho, descendo as montanhas mineiras para chegar ao litoral. Deixamos agora a região de Cruzília e suas fazendas centenárias para seguir rumo à cidade de Paraty, onde nascia o Caminho Velho. Cada trecho da viagem oferece novas paisagens e novas histórias. Vamos ver o que esse nosso caminho até Paraty promete. Nosso grupo vai agora dar uma folga aos cavalos e embarcar na Maria Fumaça que sai da estação de São Lourenço. De certa forma, a gente assiste a uma renovação da história, pois no século XIX chegou aqui a ferrovia que, cruzando o roteiro do Caminho Velho, transportava mercadorias e levava e trazia as famílias para se tratar no Parque das Águas. Olha lá, tem São Paulo. Olha que gente. É um clima, né? Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. É um clima, né? Quando eles vinham de Mato Grosso para São Paulo, que eles estudavam em São Paulo, eles pegavam um trem que era noroeste do Brasil, que ia para Bauru. Aí quando chegava em Bauru, diz que eles desciam, iam para um hotel que tinha na frente da estação, que eu não lembro mais o nome, tomavam banho, trocavam de roupa, punham luva, chapéu, no dia seguinte embarcava na Mogiana e ia para São Paulo. Para São Paulo de Germânia. Eu selei o meu cavalo
Quebrei a rosa no talo, cortei por dentro do valo, fui encontrar meu amor. A saudade me domina, essa morena é minha sina. Na porteira da colina, nosso olhar se divisou. Como é a história do túnel? Olha, Marcelo, foi uma construção muito difícil quando ele foi feito, que é um túnel em curva, subindo, né, também descendo, claro, mas que vai ganhar uma grande importância na Revolução Constitucionalista de 32, quando os paulistas rompem com Vargas e movem uma guerra contra o Brasil para ficar independente. Que o Vargas não realiza uma série de reformas que tinham sido combinadas ali na Revolução de 30, dois anos antes. Então os paulistas montam um exército, provocados depois, antes por uma série de conflitos que houve na capital, em São Paulo, com a morte de 4 estudantes, inclusive. E um dos cenários principais dessa guerra foi se passou nesse túnel. Os paulistas estavam avançando rumo ao Rio de Janeiro para colocar as suas reivindicações, armados, com um exército forte. E o Rio de Janeiro e as outras forças de Minas Gerais cercam justamente nesse túnel. E ali, se os paulistas, né, bobeassem, eles iam ser derrotados. Então, dali eles começam a recuar, que é a hora que os paulistas são barrados, né, e têm que começar a recuar até serem contidos e a revolução controlada. Quando o café chega em São Paulo, lá pelos anos 30 de 1800, precisava escoar esse café para o mercado, né? Para o Rio de Janeiro, sobretudo, para poder exportar. O Rio era o grande porto de exportação. A finalidade básica era abreviar o caminho, o trem poder escoar o café de São Paulo, né? Acabou se confundindo com o caminho da Estrada Real. Bom, e nós vamos ter a oportunidade, então, de vê-lo ao vivo e a cor com os animais nossos, né? Ah, estação de túnel. O cavalo, para aprender uma coisa certa, ele demora muito tempo. Uma coisa errada, se ele pegar uma coisa errada, se ele pegar um trauma, ali vai complicar. Para você ter um cavalo lá na frente de novo sem problema, é muito difícil. Então, por isso é que a técnica, por isso é que hoje tem muita diferença de antes. Hoje eu faço um cavalo, hoje eu não passo aperto. Eu pego um cavalo, com 2 meses, 3 meses, a gente já sabe se ele vai servir para lida, se ele vai servir para uma prova funcional, se ele vai servir só para cavalgada. Antigamente a gente levava mais tempo. Por quê? Por causa do modo bruto. O cavalo, a gente às vezes colocava um trauma nele sem querer. O cavalo não nasce com trauma, o cavalo não nasce com problema. Ele é da natureza, ele está livre. Tudo que ele pega de errado, nós é que somos culpados. Por causa do modo de mexer, do modo de fazer ele. O cavalo enxerga no escuro, né? Então é uma coisa que muita gente não sabe, o cavalo enxerga. Só que ele não está acostumado, vamos dizer, você está andando ali, você entra num lugar que tem um barulho, um eco, andar no trilho, bater pedra, ferro, madeira, está correndo água do lado, isso daí até que logo ele, em segundos, ele já se acostumou. De repente fica o escuro, não vê, você praticamente não vê o fim do túnel. O cavalo é um ser predado. Com todo o tamanho dele, com toda a força dele, as pessoas às vezes não entendem porque o cavalo, qualquer reação, ele se assusta e a primeira reação dele é fugir, né? Justamente por isso, porque no DNA dele, lá na origem, milênios atrás, ele era um ser predado. Tanto é que ele dorme de pé. Uma coisa que as pessoas às vezes me perguntam, por que ele dorme de pé? Porque qualquer coisa acontecer, ele já está pronto para sair correndo. São os pontos vulneráveis do cavalo na natureza, que é onde o predador ataca, que são os lobos, todos os predadores da natureza.
né? E a gente precisa montar no lombo do cavalo. E o lombo do cavalo é um ponto vulnerável na natureza, que é onde ele é atacado. A virilha também é um ponto que ele sente muito medo, as patas. E com conhecimento da psicologia e a doma racional, você consegue usar técnicas para desensibilizar esse cavalo e conquistar uma confiança. A gente nunca sabe, o cavalo é o momento, né? Eu posso chegar lá, colocar o cavalo no túnel e ver qual é a reação dele. É muito importante quem está ali, o conjunto, cavalo e cavaleiro. Toda a reação do cavalo, alguma coisa vai partir ou por causa do cavaleiro, ou por causa de alguma coisa, um cavalo que é assustado. E quem está montado já sabe disso. Quem entende, por exemplo, se eu monto no cavalo, se eu vejo que ele é assustado, eu vou agir de uma maneira. Se eu vejo que ele é tranquilo, eu vou agir de outra maneira. Eu primeiro estudo ele. A partir do momento que eu vejo como é que ele é, eu vou agir conforme ele se mostra para mim. Esse aprendizado sobre cavalos, ele só tem começo, ele não tem fim. Porque da mesma forma que a gente muda, evolui, eles também mudam, eles também evoluem. E hoje em dia se aprende muito, se descobre muitas coisas de um dia para o outro. Então tem muitos conceitos que vão mudando, muitas coisas que vai se aprendendo. E ele vai ter as limitações dele e a gente tem que respeitar. Mas eu acho que muitas coisas dessas que mudaram, elas mudaram para o bem, para melhorar. Hoje em dia você vê cavalos em competições com 18 anos, em competições de alto nível, em salto, em adestramento, cavalos que são super exigidos. Toda essa longevidade é justamente por causa desse conhecimento bem utilizado, né? Bem aplicado, um trabalho bem feito. Um cavalo vive muito. E da mesma forma que a gente vive mais, tem mais conforto, eles também merecem essa evolução. Açores, você acha versos que a gente canta aqui, lá em Portugal, né? E se você for hoje lá em Portugal, é muito difícil você achar isso que a gente toca aqui. Ela foi tomando as características aqui do local, né? Então o Paraty hoje tem essa manifestação, já tem mais de 400 anos que acontece aqui. A cultura caiçara, ela vai desde a Baía da Ilha Grande até a Baía de Santa Catarina, né? Nesse território, que a gente chama território caiçara, você vai encontrar as manifestações semelhantes com a daqui. De Ubatuba até Paranaguá, você vai encontrar o fandango caiçara. E aqui em Paraty, você encontra essa manifestação que é chamada de ciranda caiçara. Já dá para sentir a brisa do mar batendo quando nos aproximamos de Paraty, a magnífica vila colonial, mais antiga até que as cidades mineiras de onde partimos. Paraty é um lugar perfeito para chegar, depois dessa cavalgada repleta de encantamento, com as pessoas, com os lugares, paisagens, histórias que fomos encontrando. E o lugar foi também encantador porque o nosso grupo foi costurando um companheirismo à medida que visitamos igrejas, conversamos com artesãos, provamos cachaça, ouvimos os sinos dobrarem em São João del Rei. Por isso, embora estejamos acabando a viagem aqui, Paraty é também
o começo de tudo. A chegada a Paraty, que é o grande final, o grande finale, né? Chegar numa cidade com toda essa história, chegar no mar, alguns barcos, o mar, você lembrar tudo, então também eu diria que é um final assim, muito feliz essa chegada a Paraty. Paraty é uma cidade, né, hoje tão vibrante, com tantos eventos, uma cidade, uma vida incrível, e teve, né, no início do século XVIII, com essas notícias da descoberta do ouro no distante sertão de São Paulo, um crescimento enorme. Era uma vila, uma pequena vila, né, litorânea, e que acaba se tornando um porto importantíssimo. Teve, no início do século XVIII, também um crescimento exponencial, por conta justamente desse papel como um porto que recebia as pessoas que iam rumo a Minas Gerais. E à medida que esse sertão começava a gerar produtos, sobretudo ouro, esse ouro descia também pelo Caminho Velho e em Paraty embarcava rumo a Portugal. Paraty, de certo modo, cresceu muito, se expandiu muito nesse início do século XVIII, e quando se constrói o Caminho Novo, que ficou pronto cerca de 1707, esse Caminho Novo pelo fundo da Baía de Guanabara rumo a Minas Gerais trouxe para Paraty uma situação de estagnação. E Paraty, que sofre essa estagnação a partir, né, de 1710, passa a reviver um novo ciclo de expansão com a expansão do café pelo Planalto Paulista a partir de 1830. Esse café avança do Rio de Janeiro para São Paulo e a partir daí passa a usar Paraty como o porto de principal de escoamento, não mais do ouro, né, amarelo, mas o ouro agora verde, que é o café. E com a construção das estradas de ferro, na segunda metade do século XIX, que esse café do Planalto Paulista, através das linhas férreas, passa a ser escoado rumo ao Rio de Janeiro, Paraty de novo vai entrar numa estagnação. Acabou o ciclo do ouro, do café, da cana-de-açúcar, a cidade aqui, ela meio que estagnou. Caíram vários sobrados. E aí quando chega a Rio Santos aqui em Paraty, chegou o progresso, né, que eles chamam. E esse progresso ele veio trazendo coisas novas, né? Vem a estrada, e nisso vem a estrada, vem o rádio, vem a televisão. E essa cultura aqui, ela não... Não morreu. Ela não acabou. Ela continua acontecendo aqui. Paraty passou por esses altos e baixos, né, o que dá, de certo modo, a grandeza, permitiu que o casario e as instituições, as praças, o calçamento se expandisse nessa região. Esses períodos um pouco de estagnação foi o que permitiu que o patrimônio histórico aqui ficasse inalterado. Talvez, se Paraty tivesse vivido um crescimento constante, a gente não tivesse esse patrimônio preservado do jeito que a gente encontra hoje. Não teve aperto, não teve lugar tenso, né? A gente estava um pouco acostumado, mas o que mais me impressionou foi a entrada no mar, que eles nunca vieram, eles não conheciam. E a gente chegou assim, a Dona Sofia na frente, o Senhor Marcelo, e quando eu vi, a Dona Sofia já estava lá dentro já, bem lá para fora. E eu achei que eles iam estranhar um pouco, sabe? Por causa da água, tá certo? Não, né? Não é uma água movimentada, né? Mas o que eu achei mais incrível, aí que mostra mais a qualidade do Manga Larga Machador, né? Ele não rejeita, ele é um cavalo corajoso. E ele chegou, quando eu vi, depois falei com o Sr. Marcelo: Sr. Marcelo, que troço incrível. Tem cavalo aqui, por exemplo, o Farrapo é um cavalo novo, né, que acabado a doma agora. Foi o primeiro a entrar. Então, eu achei assim, essa viagem, além de ser maravilhosa, eu não vi assim nada. Foi tranquila, foi fantástico. Meu cavalo mais novo foi o primeiro a entrar no mar, nem pestanejou, não olhou para o lado. Foi embora galopar na água, feliz da vida, os outros todos vieram atrás. Foi uma coisa indescritível, muito emocionante.
gente ouve sempre muito falar, né, Estrada Real, aqui e ali, nunca tem tempo, vai fazer viagem longe, quer conhecer outras coisas, e acaba não olhando para o que está do nosso lado. E para mim, assim, está sendo uma experiência única, inesquecível, os lugares que a gente tem passado e as pessoas que a gente tem encontrado, é realmente tudo muito marcante. É, todo mundo me pergunta da escolha do Manga Larga Machador. O Manga Larga Machador, ele está presente em toda Minas Gerais, né? É, a volta da minha casa em Minas, ela está presente, né? E a minha cultura vem dele. É, e eu também achei que o Manga Larga, pelo fato dele ter uma cabeça extraordinária, um conforto, um cômodo maravilhoso, e saber galopar, saber prestar serviços que qualquer cavalo de esporte faz, me deixou assim com a vontade muito grande de fazer uma seleção focada nisso, né? Se eu não tivesse nesse caminho certo, que eu estou entendendo que sim, porque eu cavalgo com eles, né? Tem muitas vezes que a gente vê pessoas que criam um cavalo, mas montam outros cavalos. E não o cavalo que eventualmente é reprodutor ou a matriz, né? Eu não, eu monto meus reprodutores, saem de casa para vir para cá, para cavalgar. E é aí que eu começo a perceber a qualidade genética dele. Eu não tenho como expressar a minha gratidão a eles e o meu amor a eles, é justamente essa coisa de poder estar acertando o caminho interno. O dia que eu tiver o cavalo perfeito, eu paro de criar, entende? O cavalo perfeito é do São Jorge, não é o meu. Nossa sensação ao chegar não poderia ser melhor. Vencemos, do início ao fim, a estrada que nasceu das trilhas indígenas, serviu para os conquistadores descobrirem as Minas Gerais, escoou muito ouro e também escravos que criaram as riquezas no século XVIII. Todas essas camadas estão juntas hoje graças à vocação turística da Estrada Real. E o caminho velho da Estrada Real é apenas um dos vários roteiros que desenham um mapa da história do Brasil. Não há forma melhor para continuarmos a conhecê-los do que a amizade de um bom grupo e desses cavalos em que cavalgamos.